Ei, diz, eu sou incrível. Eu sou a Pandora, a pessoa incrível desta casa. É, o mundo dos pitbulls. Olha, tá aqui. Não, sem maldade. Não, pode latir. Como que a gente consegue? Ei, destruidora. Oh, olha isso. Olha isso. Fazendo um trabalho aqui. Pega, seu tuquinho. Não quer? Não quer não, né? Não quer não, né? Fala, oi galera. E aí? É linda. É linda. Eu amo de oi, Jesus. Como é linda. É charmosa. Pandora. Diz tchau. Tchau. Não? Diz sim. Tchau. Agora eu vou resolver pegar o toco. Essa cachorra é uma figura.